Eu me chamo Cicikele Lopes. A nível nacional, eu sou coordenadora da coordenação de mulheres travestis e transexuais em homens trans na terceira idade da Rede Trans Brasil. E aqui em Belo Horizonte, eu tenho atuado no movimento de população de rua. Eu tenho uma cadeira no Comitê Municipal de Encaminhamento e Monitoramento das Políticas para a População em Situação de Rua. Eu tenho participado do Fórum de População de Rua e faço parte da comunidade Amigos de Rua. Como militante do movimento LGBT, eu tenho atuado mais nas questões voltadas para travestis e transexuais. Eu acredito que o ambulatório trans, ele é de suma importância para tratar essa questão da saúde integral da população LGBT, porque precisamos de uma equipe capacitada para o atendimento, respeitando os recortes geração, os recortes população de rua e, sobretudo, o tratamento de hormonização, processo transexualizador, e não esquecendo que o sistema tenha contribuído muito para o adoecimento mental dessa população. Então, nós temos muito pouco psicólogo e muito pouco psiquiatra atuando com essa população, e esses atendimentos têm, para mim, andado um pouco longe de nossas realidades. Então, eu acredito que, em primeiro lugar, é a criação desse ambulatório trans aqui em Belo Horizonte. Nós, graças a Deus, já tínhamos em Uberlândia um ambulatório trans que funcionou muito bem. Eu conheço a equipe, conheço as meninas que contribuíram para a criação do ambulatório trans. Depois ele veio fechar e agora, nesses últimos dias, a gente teve a notícia de que ele voltou a funcionar. Quando surgiu o HIV/AIDS, ele veio trazendo grandes complicações em nossas vidas, da população LGBT, que nós fomos aí castigados com o estigma do HIV/AIDS, a peste gay. E por muito tempo a gente carregou esse estigma nas nossas costas largas, que aguenta carregar tantas coisas. E para fugir desse estigma, eu acredito que nós esquecemos um pouquinho de estar reeducando a nossa juventude na questão de prevenção de DST, AIDS, hepatites virais. E agora os boletins aí mostram a reincidência da contaminação do HIV/AIDS na população jovem LGBT. Então, acho que a gente tem que estar cautelosamente trabalhando as questões do estigma, mas não esquecendo de trabalhar também a questão da prevenção. Desde que tive conhecimento do projeto Trans Cidadania em São Paulo, eu fiquei, na verdade, fascinada por esse projeto, e eu acredito que todos os estados deveriam copiar esse projeto, e eu tenho aqui uma grande esperança. As travestis e transexuais que vivem em situação de rua, eu acredito que são as que têm os seus direitos, a maior quantidade de direitos humanos violados, porque elas ainda são acolhidas. E eu estou falando mais focando aqui dentro da minha região, da minha cidade, Belo Horizonte, porque eu também sou população em situação de rua. Eu já fui acolhida no albergue Tia Branca, onde a gente tem que ser acolhida num espaço masculino com mais de 300 homens, tendo que tomar banho perante essas pessoas, onde a gente é xingada de bicha idética, velha, a gente é muito humilhada. Então, criar condições com as ferramentas que existentes aqui em Belo Horizonte para um atendimento urgente, é capacitar a Casa Maria Maria, que é uma república
voltada para o público feminino. Eu me chamo Cici Kelly, sou uma mulher transexual, é assim que me apresento perante a sociedade e assim que nós gostamos de ser respeitada. Porque que diferença faz ser travesti em situação de rua? O respeito da sociedade é que faz toda a diferença. Então eu espero que nesse Dia Nacional de Visibilidade de Travestis e Transsexuais, em todo o nosso território nacional, que as atividades surjam bastante efeito. Eu percebo que a capacitação é feita, mas ela é feita em um período e depois ela não tem continuidade. Eu acredito que os servidores públicos, eles são rotativos. Hoje tem uma pessoa, amanhã tem outra. Essa capacitação tem que ser continuada no serviço de assistência social e saúde, porque precisamos cada vez mais estar capacitando os nossos gestores para oferecer um serviço diferenciado, respeitoso, respeitando a identidade de gênero das pessoas trans e o seu nome social, encaminhando as travestis para o acolhimento nas casas femininas, não nas casas masculinas que muitas vezes são feitas. Porque se nós temos a nossa identidade de gênero feminina, é porque nós queremos ser tratada como mulher. E a partir do momento que somos acolhidas em um espaço masculino, nós temos nossos direitos violados. Então, eu acredito que essa capacitação e esse diálogo com a Secretaria de Direitos Humanos e reforçar um pouquinho mais dentro do conhecimento do movimento LGBT, está trabalhando mais essas questões que são esquecidas, que é o acolhimento institucional para a população LGBT em situação de rua. Porque a triste realidade da população em situação de rua, não estou vitimando aqui nenhum público, mas ela é um pouco mais perturbadora, um pouco mais... Eu diria que na população em situação de rua LGBT sofre muito mais porque não tem... nenhuma política pública voltada nem no movimento LGBT, nem no movimento de população em situação de rua. E nós somos discriminadas mesmo dentro do público. Apesar de sermos uma população heterogênea, mas o público LGBT sofre mais discriminação em situação de rua, principalmente a população jovem, os adolescentes, não tem nada voltado, eles são inexperientes aí, porque um adolescente... hétero, ele já sofre demais quando vai para a rua. Imagina um adolescente, uma criança LGBT em situação de rua. Então, está trabalhando também esses equipamentos de acolhimento para menores e respeitando a identidade de gênero dessas pessoas mirim e LGBT. Como representante da população LGBT em situação de rua, aqui na comunidade Amigos de Rua, na Pastoral de Rua, no Comitê, no Fórum de População de Rua, eu tenho procurado encontrar parceria junto com algumas assistentes sociais, psicólogas. Tivemos aí um avanço muito grande na Conferência de Assistência Social, elaboramos algumas propostas, encaminhamos e foram aprovadas. Essas propostas foram para a Conferência Municipal de Assistência Social, depois levamos ela para a Conferência de Direitos Humanos LGBT Estadual, da Estadual ela foi para a Nacional, e ela irá para a Nacional, e também nós levamos ela para a Conferência de Direitos Humanos. As mesmas propostas de assistência, nós damos uma melhorada nela, porque quando elas estavam lá na Conferência de assistência social, elas contemplavam o público de travestis e transexuais e mulheres cis. Quando nós fomos para a Conferência de Direitos Humanos LGBT, como é mais voltada para o público LGBT, a gente não focou nas mulheres cis e postamos mais nas mulheres travestis e transexuais. E eu acredito também que alguma coisa já está avançando, porque eu lembro que na Conferência de Direitos Humanos eu construí uma proposta, ela foi aprovada, que foi da criação do Transcidadania. Parabéns para todas nós, mulheres travestis e transexuais e homens trans. Parabéns para todas as assistentes sociais que tenham contribuído para um atendimento humanizado, as travestis e transexuais, as psicólogas,
Parabéns para todas essas pessoas que não têm medo de enfrentar as críticas e que venham a firmar parceria com essas minorias, como movimento negro, movimento de travestis transexuais, movimento de população de rua, e que cada vez mais vamos dando visibilidade aí às travestis e transexuais que vivem além do nível da invisibilidade. Eu desejo a todos um feliz ano de 2016, muito sucesso, muita visibilidade para todas nós. Obrigada.